Olá, companheiros e companheiras, estamos diante aqui de um ventilador da Arno, né, que apareceu aqui na minha oficina Eletrônica Providência. A Eletrônica Providência é de propriedade do especialista Rosan. Então apareceu esse ventilador aqui, ok? E ele apresenta os seguintes sintomas. Quando vai ligar ele, né, demora a partir, a hélice tem dificuldade em girar, fazer seu giro normal. E também muito barulho, como os senhores podem ouvir aqui neste vídeo. Barulho, né, no girar aqui da hélice. Então eu vou olhar, descobrir as causas, né, e trabalhar aí para resolver, dar uma solução para este ventilador da Arno. Teremos a segunda parte do vídeo. Até breve.